mais um motovlog aqui no meu canal. Já pode se inscrever. Bora, Nova, sobe. Sobe, Nova, aqui na bike, bora. Ah, tá de cara, velho. Bora, fi. Aqui, bora, vai ver o que foi aí, inferno. Ah, deixa eu ver. Só tentar lá vocês aqui. Pega minha moto. Vou pegar minha moto aqui, velho.
Agora eu vou teleportar. Tem que teleportar, velho. Teleportei pra onde? Onde é que eu estou, família? Agora eu não vou. Quer dizer, ele saiu distante. E tá demorando. Quando eu voltar, pra ir lá. Galera, esse foi o motovlog. Ei! Acorda, tem um acidente aqui, galera.
Galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram,